Cacete. Você quase me mata do coração. Eu bati na porta, mas... E aí? E aí? O que foi, Joel? Só queria te ver. O pessoal tá... Sabe, falando de como você é impressionante e... Como tá sendo prestativa. Que bom. É. O Tom e eu saímos um dia desses, aí... Ele... Me contou uma piada que me fez lembrar de você, era... Ah, troca, agora eu esqueci. Tinha a ver com um relógio. Como é que é? Joel, já tá meio tarde, eu tenho que acordar daqui a umas horas. Ah, é, eu sei, eu sei. Eu já vou te deixar em paz, eu só... Quero te mostrar uma coisa. Espera só um segundo. Que isso? O pessoal chama isso aqui de violão. Palhaço. Quer ouvir um negócio? Tá bom. Beleza. Me promete que não vai rir. Eu não vou rir. Não vou. Vou confiar em você. Sometimes you'll succeed to make this pain of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future day. Days of you and me. Tá aí. Então, não foi horrível. Por mim, tá valendo. Esse é seu. Não. Não, não, não. Nem sei como tocar isso aí. Eu prometi que ia te ensinar a tocar. É mesmo. Que tal uma primeira aula amanhã, à noite? Tá. Beleza. Beleza. Você lembrou da piada? Por que é ruim jogar relógio fora? Porque é perda de tempo.
Essa é boba. Pois é. Boa noite.